Foi lançado hoje em Franca um livro em homenagem ao poeta Carlos de Assunção. O ativista é reconhecido em todo o Brasil pelo trabalho no combate ao racismo. A obra é voltada para o público infantil e o lançamento aconteceu no dia em que o poeta completa 97 anos. O poeta, escritor e advogado estava animado para a homenagem. Tambor que bate, batuque, batuque, bate, que bate, que bate, bate, que bate o toque de reunir todos os irmãos de todas as cores, sem distinção. O livro Tom do Tambor conta a história de um garoto negro que luta contra o racismo. A obra, feita para o público infanto-juvenil, é inspirada na vida de Carlos de Assunção e faz parte de uma coleção com outros 3 livros, baseados em personalidades de Franca. O menino do tambor, ele olha para o mundo com atenção. E ele usa uma forma diferente para mostrar que a gente precisa escutar, né? Já que às vezes o negro na sociedade ele é invisível, então ele precisa ser ouvido. Então ele gritava muito alto e ele usava seu tambor para mostrar isso. Carlos de Assunção também é decano da literatura afro-brasileira. Sempre combateu o racismo e outras formas de preconceito. Nasceu em Tietê, no estado de São Paulo, e há mais de 5 décadas mora em Franca, no interior do estado. Ganhou o livro no dia do aniversário de 97 anos. Para mim é uma felicidade muito grande. Eu nunca imaginei que eu fosse chegar a esse ponto. O lançamento do livro aconteceu na Casa da Cultura e do artista francano Abdias do Nascimento e contou com mais uma edição do Sarau Protesto, organizado pelo Conselho Municipal de Participação e Desenvolvimento da Comunidade Negra. E um dos objetivos do Condecom nesse bicentenário de Franca é exatamente trazer essa pauta do movimento e resgatar a história desse povo preto desde 1800 para cá. Os livros serão entregues de graça para crianças e alunos da rede municipal. E a melhor forma de mudar é através da criança, porque a criança não nasce racista. E ela precisa, desde cedo, entender o que é o racismo, para que quando ele acontecer na frente dela, ela fale assim, não, isso não está certo. E ela não replicar isso a partir de então.